E aí, galerinha, beleza com vocês? Aqui que fala é o Adailton do canal Doada. Vamos aí para mais um vídeo eletrizante de GTA V Online, After Hours, DLC das baladas no GTA V Online. Good to see you, boss. Vamos achar aqui o computador para Vamos lá perto do computador para. Vamos fazer a próxima missão aqui do canal Doada. Se você está assistindo GTA V Online, as missões do DLC, da nova DLC After Hours aqui do canal Doada. Vamos se registrar como chefe e vamos se sentar. Já está registrado como chefe, você agora é o chefe de hashtag canal doada hashtag. Vamos acessar o aplicativo de gestão da boate e vamos ver aí qual vai ser a próxima missão. Vamos ver aqui modificações. Isso aqui não tem nada. Gestão do depósito. DJ residente. Vamos vender os estoques. Deve ser a missão. Okay, so we're selling some of the stuff that's been piling up Vamos vender downstairs algumas and das giving me a coisas que heart estão attack? acumulando e me Great. matando do I've sent coração. you an address. Ótimo, The te buyer mandei um wants the endereço whole para lot você dumped ser right there. entregue lá mesmo. Então vamos veículo de entrega, vamos entrar no veículo de entrega e vamos vender ao comprador, né? Vamos ver se é aonde isso aqui. Nada, vamos tocar bomba aqui. Vamos fazer essa missão. Eu já fiz, pessoal. Essa missão eu já fiz já.
well, something here clearly isn't working. You know, I would highly recommend using the workshop below the club to upgrade your delivery vehicles. Give them armor or maybe some ridiculously over-the-top weapons, whatever you need to give you an edge. This is big. Proper massive. I can get us not just the hottest DJ, but the hottest pair of DJs on the planet. Tale of Us. These boys are the kings of atmosphere, the masters of mood. They came along and basically took Deep House into the desert and put two in the back of its skull. Bang, bang, you're dead. Their sound is that blinking special. And you want them? Give me the word, and I'll book them right this second. Escolha contratar Tale of Us agora por 100 mil doletas, pessoal. 100 mil doletas. Pressione X para aceitar ou bolinha para recusar. Vamos aceitar, nice one. It's all sorted. Hora, except for the small matter of their rider. They want to get picked up in an Enos Stafford. DJs these days. The fancy fucks. We ain't gonna be able to rent a motor that pricey, so we'll have to lift it. And there happens to be one on the back of a Transporter not too far away. Chase it down, release the ramps, and watch it fall off the back. Easy peasy, innit? As assalto com alvos em série, vá até o caminhão cegonha. Vamos até o caminhão cegonha. Vá buscar o Tale of Us no aeroporto, né? Vamos aqui com o nosso carro voador. Vá até o caminhão cegonha. Temos que ir até o caminhão cegonha. Atire nas travas para baixar a rampa. Ai, entendi. Tem que atirar aqui, pessoal. Ah, tem que atirar nas duas travinhas. Seu espírito foi devolvido pra boate, ele tá prontinho. Se quiser fazer vendas de novo, beijo. Tony Gay. É difícil, hein, de atirar nas travas.
Ó, tem um avião indo pra lá. Como é difícil atirar, cara. Como é difícil atirar. Se eu aparar esse caminhão, o que vai acontecer? Puta merda.
Meu, que missão difícil, velho. Parada aqui. Acho que o ônibus parou, galera. Acho que o ônibus parou, dá tempo da gente. Ah, meu Deus. Falta outro, galera. Só falta outro. Aê. Ih, tem que ativar nas outras travas. Puta merda. Tirar nas travas secundárias para baixar a rampa superior. Meu Deus.
Robbie Starford. Temos que pegar um carro. Agora temos que pegar um carro. Ah, não! Ah, puta que pariu, cara! Não acredito! Polícia desgraçada, meu Deus! Pegar um extrato, Robbie Starford. Busque os telhafios do aeroporto de Los Santos. Olha o inglês dele. You got it? Ligando. Yes, my beauty. Now bring it down to LSIA. But he didn't think we'd come through with this when he put it on the rider. The Maisonette Los Santos is quite a nice spot. Los Santos é uma bela casa. Busque os telhafios no aeroporto de Los Santos. Beleza. Pra concluir a missão, né? Estamos indo até o aeroporto. Buscar os telhafios no aeroporto de Los Santos. Telhafios, pra quem não sabe, é uma banda. Uma nova banda que vai tocar na minha boate ali nessa DLC After Hours. Eles vão entrar. Olha o English Dave. Olha você aí. Não, as prima dona ainda não chegaram. Diga, a música é ótima, mas fala sério. O rock subiu demais a cabeça dele. É, eles ficam assim, celebridades. Teve uma vez, eu tava, você sabe. Ah, olha eles aí. Rapaziada, rapaziada, paz e amor. Salve as baladas de Los Santos. É, bora entrar no carro. Espero que sirva. Saímos. Nada demais, é só uma coisinha que eu fiz. Confortável. Beleza, motorista. Pra boate, não poupa o acelerador. Leve telhafios até a maior na boate, belezinha. Leve telhafios até a maior meta de Los Santos. Tá bom, chapa de sinceridade. Eu esperava. Mais obrigado por esse meio de transporte das antigas. É um menos, né? Arrumaram desde que eu faço quando me deram uma bola de boliche. Mas você não precisava.
You could have Santa Limo or anything. Any old limo? Fucking hell, hold on a second. You mean that wasn't your rider? An Enos Stafford, 2 gallons of mezcal, and a swimming pool of rubber duckies. De mezcal, um pequeno departamento de boate. A gente só pediu ao nosso Jimmy ter umas bebidas. If the setup is right, se a aparelhagem é boa, a gente tá de boa. Caraca. Oh, ouviu isso? Ele nem criou antes. Devia ter sido coisa de Laszlo. Aliás, esse é o dono, rapaz. Fez tudo mais um pouco. É um prazer. Sou o Mateo. Caminho. Enjoy the luxury, lads. Even if it wasn't exactly requested. And if you want those rubber ducks, you say the word. Aí, alguns de vocês curtem cacau? Como é? Hein? Cacau, cacau. Grande cacau, que nem chocolate. Mas dá uma ordem na cabeça. Os meninos são 100%. Sorting my chakras right out. You see them? No. Perfect alignment. Like a snooker rack. Crowd to root, the whole works. Thank you, Goddess Choc. We'll get you fellas a ceremony while you're out here, no problemo. We're fine, honestly. Yeah, we're pretty busy anyway. Shame. You're lost. This is the future. Leve Tale of the Earth até a mais conecta de Los Santos. Honest mistake, so don't get any ideas in your head. Love is the answer. Love. Chegamos, rapaz, o pessoal só tá esperando. Valeu, cara, a gente se vê lá dentro. Let's go for it. Vamos nessa. Vamos concluir a missão aí. Olha o Tale of Us chegando na boate, na minha boate, fera. Beleza, concluímos a missão. Então eu vou terminar o vídeo por aqui. Roupa desbloqueada, Tale of Us, caixa preta. Legal. Vamos só beber uma bebidinha aqui pra ficar meio chapado. Tomar um pouquinho de uísque, que é bom pra caraca. Vou terminar o vídeo por aqui, então é isso, pessoal. Pegamos os caras Tale of Us, que tá marcado lá embaixo. Tale of Us. Para dentro da nossa boate. Já vamos terminar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa um like aí para fortalecer o canal. Um likezinho, um mega likezinho. E se compartilhe esse vídeo para os seus amigos, pessoal. Compartilhe para os seus amigos para ajudar o canal. E se você não é inscrito, favor se inscrever.
role um pouco a barra do rolamento aí do seu vídeo, vá um pouco mais para baixo e se inscreva no botão vermelho de inscrever-se, entende? E aciona o sininho para as notificações. Valeu, galera. É isso. Falou!